Fala galera, estamos de volta aqui mais uma vez com vocês. Muito boa noite ou oh, bom dia, boa tarde, boa, boa manhã, boa madrugada. Não sei que horário que você tá vendo. Se você tá aqui com a gente ao vivo, você tá vendo agora. Boa noite para você e para todo mundo que está ao vivo. Um boa noite especial aos meus alunos presenciais que estão marcando aqui assistindo várias das nossas aulas ao vivo. Ó. Grande beijo para vocês. Estou falando para todo mundo que está tendo aula comigo, porque a galera sempre pergunta assim, tem um canal legal, um canal bom no YouTube que a gente possa confiar no conteúdo e nos professores? E aí, obviamente, eu estou falando daqui do Estúdio com o Luiz. Ah, Rinaldi, mas tem vários outros canais que são bons. Sim, mas esse, além de ser muito bom, porque tem a melhor equipe de professores, é totalmente gratuito. Você não tem nenhum custo com material o material didático tá aqui você pode rever as aulas canal totalmente gratuito que está ensinando para você todas aquelas matérias que é realmente importante que você realmente precisa aprender para poder passar no seu vestibular se você tem um aluno do ensino médio que está aí pô não estou entendendo a matéria de física não estou entendendo a matéria de química de biologia de matemática de português de qualquer coisa é só seguir a gente aqui no estúdio com luiz Dá o seu toque também para os seus amigos que estão precisando dessa, dessa moral, dessa, desse acompanhamento, dessas aulas, entre aspas, particulares, né? Que a gente vai fazer aqui para você o máximo possível, sempre dando essa moral, colocando material para vocês, dando dicas. Então a gente está aqui realmente para fazer o melhor possível para todos vocês aqui, beleza? Então fala com seus amigos, se inscreve no canal, segue a gente aí nas redes sociais. Ó. A gente realmente precisa dessa desse feedback de vocês, né? dessa iniciativa de divulgar o canal, de participar e de curtir, de se inscrever, porque isso é importante para o nosso trabalho continuar crescendo aqui, beleza? Então, ó, estude com o Luiz aí no Instagram, Bruno Reinaldo, eu, esse que vos fala, professor de física também no Instagram. Estude com o Luiz no Facebook, se você ainda usa Facebook, e principalmente no nosso canal do YouTube. Eu estou falando isso do Facebook, que a garotada agora nem está usando mais tanto esse Facebook aí, né, diretor? Mas de qualquer forma, segue a gente aí, beleza? Olha. Pessoal, hoje a gente vai falar de um tema que é importante pra caramba na parte de física 2, que é potencial e energia potencial elétrica dentro de um campo elétrico uniforme. Galera, são coisas diferentes, tá? Porque a gente fala potencial e energia potencial, a galera acha que é a mesma coisa, mas não é. Potencial elétrico é uma coisa, energia potencial é outra. Ah, Renaldo, poxa, mas pare de ter sido pra caramba. Por que, que os caras botam esses nomes tão esquisitos assim, tão parecidos, né? Pois é, né, cara? Os caras poderiam chamar de, sei lá, potencial elétrico e energia blablous. Elétrica. Ficaria melhor, realmente, eu concordo contigo. Mas os caras chamam de potencial também, então, beleza, vamos seguir. Vamos continuar com a nomenclatura deles, tá? Eu vou explicar para vocês o que é cada um desses. A gente ainda tá falando da eletrostática. Ah, Renaldo, mas eu... Não, perdi o começo da eletrostática, essa já é uma aula avançada na eletrostática, o que, que eu faço? Galera, nossa aula tá aqui, tá gravada, basta você dar uma olhada nas aulas anteriores, arranja um tempinho e começa a colocar esse conteúdo em dia, beleza? Então vamos lá, vamos começar então a falar sobre potencial elétrico, potencial e campo. Agora eu tô falando da relação entre potencial e campo elétrico. Gente, presta atenção, eu já havia falado para vocês o que que era o potencial elétrico na aula anterior. Então, a primeira coisa que eu falei para vocês de eletrostática foi os processos de eletrização. Eletrização por contato, eletrização por atrito eletrização por indução. Depois eu falei dos process... da força elétrica, força elétrica, k sobre d ao quadrado. Depois eu falei do campo elétrico, campo elétrico, k sobre d ao quadrado. Falei para você que para ter força eu precisava de duas cargas. Uma carga aqui, outra aqui. Pode ter uma força de atração ou de repulsão. E para ter campo eu precisava de uma carga. Com uma carga aqui, eu gerava um campo elétrico ao meu redor. E esse campo elétrico já era suficiente para poder criar, nessa região do espaço, potenciais elétricos diferentes. Então, uma carga gera um campo. E cada ponto nesse campo tem um potencial elétrico. Cuja fórmula era V igual a Kq sobre D. Diferente aí das demais, porque não tinha d ao quadrado. Beleza? Eu vou resumir para vocês já essas fórmulas aí só para você lembrar. Mas agora a gente está falando da relação entre potencial e campo. Então dá uma olhadinha aqui. Ó. O potencial em um determinado ponto é o produto entre o campo nesse ponto e a distância do ponto à carga geradora. Ah, okay, aqui, Reinaldo! Carga. Ponto. Aqui tem campo? Tem. Esse campo elétrico tem um valor. E aqui nesse ponto também tem um potencial. E o potencial é o campo elétrico aqui, ó, o E vezes a distância D. Beleza? Então, V é igual a ED. Você vai ver também que a gente usa muito U é igual a ED. Poxa, Renaldo, mas o que é U e V? V é potencial. U é diferença de potencial. Hã? Por exemplo, se o potencial aqui vale 100 e aqui embaixo vale 80, qual a diferença de potencial entre esses dois pontos? Sim, 20 volts. Se você respondeu 20 volts, está certo. 100 aqui, 80 aqui, 20 volts. Beleza? Agora, a diferença de potencial é o potencial de um menos o potencial do outro. Então, eu posso usar a diferença de potencial como sendo o campo elétrico entre esses dois pontos, entre essas duas distâncias, A e B. Por isso, muitas vezes, ao invés de falar que V é igual a ED, eu vou falar que U é igual a ED. Lembrando, V é potencial e U é a diferença entre potenciais. Então, quando a gente fala de V, eu quero saber da distância D. De onde desse potencial a carga e quando eu falo de U eu quero saber da distância de entre os potenciais diferentes. Caraca Renaldo não entendi nada. Vamos fazer de outra forma. Já vou colocar ali para você um exemplo para você poder ver na prática direitinho em relação a isso, tá? Agora antes de eu colocar o um exemplo eu vou fazer aqui uma recapitulação das formas, tá? Se você está começando agora no canal você não viu as outras aulas, você vai fazer o seguinte: você vai lá atrás, vai dar uma olhada em força elétrica, em campo elétrico e em potencial elétrico, para depois você voltar aqui para essa aula de relação entre potencial e campo. Beleza? Então vem aqui comigo rapidinho antes da gente começar o exemplo 1. Só para relembrar aqui, ó. O que é a força elétrica? Eu vou botar tudo. Em, for... em vermelho porque vermelho aqui é fórmula então força é igual a k quezão sobre d ao quadrado de novo para ter força tá aqui não tá comigo aqui diretor tá aí não? Eu não acho que não vocês estão me vendo galera fala aqui no chat se vocês estão me vendo Pera aí só um minuto. Aê, Nossa, galera sair então olha só Está aqui ó, k Qzão, qzinho, sobre d ao quadrado, isso é a fórmula de força elétrica. Então para ter força eu preciso de duas cargas, tá? Qzão e qzinho, que um e que dois, que a e que b, tanto faz. E aí d é a distância entre elas. Beleza? Não esquece que força é uma grandeza vetorial, mas isso aqui é só o módulo da força. E aí campo elétrico, que a gente chama de E, que é o KQ sobre d ao quadrado. Aqui esse q é a carga que gera o campo elétrico, beleza? É uma carga só que ela gera o campo elétrico ao seu redor. Tá tranquilo? Ah, Reinaldo, também é vetor, também é vetor, também é grandeza vetorial. Isso aqui é o cálculo do valor do módulo desse campo elétrico, tá? E aí você pode ver claramente que já que kq sobre d ao quadrado é e, eu posso falar que F é igual a q vezes e. Isso também é uma fórmula vetorial, tá? A força é a carga vezes o campo elétrico, beleza? E aí, então, o potencial elétrico que eu estou falando com vocês, V, que é igual a KQ sobre D, beleza? Então, vê se você concorda comigo. D ao quadrado é D vezes D. Esse D vem para cá, fica ED igual a KQ sobre D, ou seja, V, que é exatamente KQ sobre D, é igual a E vezes D. Aqui a relação entre potencial e campo elétrico, beleza? E aí, relembrando a vocês, o que é o U? O U é a diferença de potencial entre dois pontos, vou chamar de A e B, portanto, vai ser o potencial de A menos o potencial do B, beleza? Então, essa é uma recapitulação de tudo que a gente falou até agora de eletrostática, as fórmulas principais. E agora eu estou mostrando para vocês exatamente essa relação. V igual a ED ou U é igual a ED. Vamos dar uma olhada na questão? Bota lá, diretor, a questão para a gente dar uma olhadinha. Questão número 1. Essa daí, ó. Considere um ponto a 10 centímetros de uma carga elétrica pontiforme, cujo campo elétrico vale 2 vezes 10 é elevado a alguma coisa aí, tá, diretor? 2 vezes 10 elevado a. sendo K igual a 9 vezes 10 a 9. Determine o potencial elétrico no ponto em questão. E o valor da carga geradora desse campo. tem problema, não, a gente consegue fazer assim mesmo. O diretor, vem comigo aqui no quadro. Olha só. Então, nesse nosso exemplo número 1, um, o cara está colocando uma situação em que eu tenho uma carga, tá um ponto a 10 centímetros de uma carga elétrica pontiforme, com campo 2 vezes 10. Vou fazer 2 vezes 10. Primeira coisa, distância 10 centímetros. Galera, viu o centímetro, você já desconfia. Que vai ter que passar para metro. Quase sempre a gente tem que colocar em metro, tá? E 10 centímetros é 0,1 metro. Beleza? Agora, o potencial, ele falou ali 2 vezes 10, aí é normalmente elevado a 2 elevado a 3. Mas vamos fazer do jeito que tá ali mesmo: potencial 2 vezes 10 elevado a 1. No original está 210. Deixa assim mesmo, então. Vamos deixar aqui, ó. 2 vezes 10 elevado a 1, que é o que está escrito ali. Tá? 2 vezes 10 elevado a nada é 10 elevado a 1. E aqui, volt. Potencial é sempre medido em volt. Tá? Então, na verdade, ali é o campo, né? Então, volt por metro. Então, ele está dando 2 vezes 10 elevado a 1 no campo em volt por metro. Beleza. É, e aí ele está dando o valor do K, 9 vezes 10 a 9, e quer que você determine o potencial elétrico no ponto em questão. Então, beleza. Ele está me dando aqui o E e o D, e ele quer na letra A o potencial, ou seja, o V. Poxa, ficou fácil, né? Olha só, gente. Ele quer o V. Ele te dá o E e te dá o D. PAM. V igual a E D. Aplicação direta da fórmula, então isso aqui é um exemplo didático para você entender como. Que funciona essa relação. Então vamos lá? Vou colocar então nessa formulazinha V é igual a E vezes D. E aí, ó, o V é o que eu quero. O campo elétrico aqui, 2 vezes 10 elevado a 1, que é o valor que está ali. E a distância, 0,1. Então, 2 vezes 0,1 vai dar 0,2 vezes 10 elevado a 1. E 0,2 vezes 10 elevado a 1, nesse caso, vai dar 2. Volte, Tá aí, esse vai ser o potencial nesse ponto. Beleza? Tranquilo? Então, se ele der um valor maior, por exemplo, 2 vezes 10 elevado a 3 ou 2 vezes 10 elevado a 10, não tem problema, você vai fazer da mesma forma e vai achar aqui o resultado. Está tranquilo? Agora vamos dar uma olhadinha na letra B, diretor, volta aqui para mim. Letra B, então, é... o que ele quer na letra B? O valor da carga geradora do campo. Beleza, então agora eu quero na letra B o valor da carga Q. Como é que eu vou descobrir agora o valor da carga aqui? Bom, eu já tenho o valor do campo, então eu posso usar essa fórmula aqui, que é do campo, ou eu também já tenho o valor da voltagem, do potencial, então eu também posso usar essa fórmula aqui. Qual que você prefere? Fala para mim aí. Eu prefiro aquela V não pode ser E vezes d não? Essa a gente usou na letra a, a letra a, mas agora eu quero o quê? Ah, até o quê? E ah. aí eu tenho que usar uma eu dessas acho duas. Mas melhor usar V igual a KQ sobre D. Vamos é nessa D então. Aí. Beleza. Então vamos aqui, ó. V vale 2. Então, só para lembrar, a gente está usando a fórmula do potencial: KQ sobre D. O potencial a gente acabou de descobrir que vale 2. O K ele deu para a gente, 9 vezes 10 a 9. Lembre-se, esse K você não precisa decorar. Quando for necessário, ele tem que te dar na questão. E aí, finalmente, você vai descobrir o valor de Q, sabendo que a distância é 0,1 metro, aqui, sem ser ao quadrado. 0,1 vezes 2, que vai dar 0,2. Está pegando aí, diretor? Está, né? Ah, sim. E aí vai passar esse 9 vezes 10 a 9 para cá. Esse vai ser o valor de Q, Ou seja, a gente vai ter o quê aí? num valor aproximado? 0,022 vezes 10 a 9. Isso. 0,022 vezes 10 elevado a menos 9. E aqui coulomb. A gente pode passar isso para 2,2 vezes 10 elevado a menos 7 ou 22 microcoulombs. Tá aí. Esse seria o valor da nossa carga. Beleza, tranquilo. Então, isso aqui é uma mostra para vocês de como se aplica é, esse conhecimento da relação aí entre potencial e campo. Tranquilo, gente. Se tiver, vou dar um espaço aqui para você fazer o teu print. Mas se você tiver dúvida, pode mandar para a gente aqui no chat, tá? Dúvida, sugestão, quer mandar um beijo pro professor? Tá valendo, um beijo, um abraço, um salve carinhoso, qualquer coisa que você queira fazer aqui com a gente. Dentro da, da, da nossa proposta aqui pedagógica, estamos à vontade. O Fábio Chaves está dando boa noite para o diretor. Boa noite, Fabinho, seja bem-vindo. E boa noite para o professor Bruno Rinaldi. Muito boa, Fabinho sempre com a gente aí, Fabinho, muito bom. Mas é... se tiver dúvida, eu também manda aí, Fabinho. Dúvida aí, diretor? Não? Não, tranquilo? Mano, tá tranquilo. Então vamos seguir, vamos lá, passa aí. Deixa eu, deixa eu te apresentar novamente. Opa! Aí tá o mestre. Mestre. Tadã! Espera aí, que agora vai. Agora vai. Agora não vai. Tá, tá beleza, tá tranquilo. Volta lá no. Fica Vam... Isso. que você consegue falar com eles. Vamos seguir aí, ó. Dá uma olhada, então, no exercício número 2. No exercício número 2, tá vendo ali? Considere o campo elétrico uniforme de 400 volts por metro. Não, volta lá. Eu leio aqui. Uhum. Ah, tá, só é. Beleza. 400 volts por metro existente entre as placas positiva e negativa da figura acima Se a distância entre as linhas equipotenciais. Caraca, Reinaldo, o que, que é isso? Vem comigo agora, diretor. Equipotencial. que Equi igual potencial, mesmo potencial. Então aquela linha A, todos os pontos têm o mesmo potencial. Aquela linha B, todos os pontos têm o mesmo potencial. Volta lá, diretor, ver. Então, no potencial do A. Tem um valor e o potencial do B tem outro valor, tá? Então, todos têm ali a linha de potencial e A e B é de uma distância de 20 centímetros. Determine a DDP entre elas. Rinaldi, não entendi nada. Então, vem aqui comigo que eu vou desenrolar para você. Olha só. Ele deu o valor do campo elétrico 400 volts por metro. Se fosse só volt, já era o potencial, beleza? Mas ali ele deu volt por metro é campo elétrico, tá? Outra coisa, 20 centímetros a distância entre os pontos A e B, as linhas equipotenciais A e B. De novo, não usa centímetro. Passa para metro. 0,2 metros. E aí, é aquela história. Ó. Aqui tem uma placa positiva, aqui tem uma placa negativa, e aqui são as linhas do campo elétrico. Sempre saindo do positivo e indo para o negativo. Beleza? Então, estão aqui as linhas do campo elétrico. Agora. Eu vou fazer essa linha azul, que é a linha equipotencial a, e a outra linha equipotencial b, beleza? Então é essa situação que nós temos ali no no nosso desenho, tá? Então esses pontos aqui todos têm o mesmo potencial entre si, pronto. E aí, é, eu quero saber exatamente qual, cadê, considera, lá, lá, determina a DDP entre elas. Então, qual a diferença né, de potencial entre eles ali? Gente, de novo, quando você lê uma questão dessa, você pode ficar meio enrolado, sempre pega os dados. O que é pegar os dados? Vou fazer exatamente isso que eu estou fazendo aqui. Ó. Eu botei ali A igual a 400, D igual a 0,2, e o cara quer a diferença de potencial. A diferença de potencial é U. Porque quando você faz isso, você já sabe exatamente o que fazer na questão. Olha só, ele quer U. Eu tenho E e D. Olha para as fórmulas. Ah, Reinaldo, é só usar U é igual a E D, né? Exatamente. Então vamos lá? Vamos aplicar diretamente aqui no U, é igual a E vezes D. Então como é que vai ficar? U, que é o que eu quero, vai ser o campo elétrico 400. Não é 200, é 400. Vezes a distância 0,2, beleza? Então, 400 vezes 0,2 vai dar 0,8, 80, né? Então, a diferença de potencial 80 é, volts, tá aí? Essa é a diferença de potencial entre que pontos? Os pontos A e B. Pronto. Já descobrimos a diferença de potencial, que é o que ele está pedindo na questão. Também uma questão fácil. Aí boa para você entender a aplicação da autoprint aí. Beleza? Seguiu? Voltou? Então, vamos lá? Cadê? Voltou não. não. Mas tá, tá beleza. Ó, vamos lá. Vamos começar agora então a complicar um pouquinho. Né? Ah, Renaldo poxa, nunca cai questão assim né na prova do Enem. É sempre mais complicado. Não gente, não é sempre mais complicado não, tá? Muitas vezes a questão é fácil desse jeito mesmo. É, se você é do estado do Rio de Janeiro e já fez prova da UERJ, você já viu quantas questões da UERJ são muito fáceis, aplicação direta da forma e o cara simplesmente se enrola porque ele não está acostumado a fazer a resolução da questão de forma organizada, ordenada, que a gente está treinando com vocês aqui já há bastante tempo. Beleza? então Faça sempre isso, organize os dados e veja qual é a fórmula que você vai usar. Que nem eu faço aqui. Organize os dados, joga na fórmula e aí acho o que ele está pedindo. Beleza? Agora, essa questão 3 já é uma questão mais clássica de vestibular. Ela aparece muitas vezes. Bota lá de novo, diretor, para a gente dar uma olhadinha. Na questão número 3, está falando assim: como se der uma esfera de massa M igual a 16 vezes 10 elevado a menos 3 kg e carga de 2 microcoulomb negativa pendurada no teto sobre a ação da gravidade de 10 metros por segundo ao quadrado e de um campo elétrico é. Como indicado na figura a seguir. Se o teta é igual a 45 graus, determine o valor do campo elétrico. É. Rinaldi, por que você fala igual a um padre? Já falei para vocês que eu fiz o seminário e eu fui, por muitos anos, treinado para ser padre. Certo, diretor? Certo. Mentira, foi ah. nada. Isso é mó caosão. Pior que quando eu conto essa história, tem gente que pergunta: sério mesmo, Rinaldi? Eu falo claro que não, né, gente? Eu não poderia viver no celibato. Bom, temos aqui, ó, esse é o campo elétrico, é. E aí então eu tenho a massa e a carga, e aqui tem um ângulo θ em relação à vertical. Beleza? Por que, que essa questão é mais complicada? Porque nessa questão aqui você vai ter que marcar as forças que atuam nessa carguinha. Por exemplo, ela tem um peso, né? O peso dela puxa para cá. E como a carga é negativa, ele disse que a carga era de menos 2 microcoulombs, ela vai ter uma força que é contrária ao campo elétrico. A força sempre vai ser contrária ao campo elétrico quando a carga for negativa. E a favor do campo elétrico, quando ela for é, positiva. Né? Então, nesse caso aqui, a força elétrica F aponta para cá. É por isso que ela consegue ficar em equilíbrio com essa força T. Normalmente, nós teríamos que fazer a decomposição dessa força T nos eixos X e Y. Fazer T seno teta, T cosseno θ, decomposição nos eixos ortogonais. Mas aqui não vai precisar fazer isso, não. Por quê? Porque o ângulo é de 45 graus. Pô, Rinaldo, e daí? E daí que quando for 45 graus, macete para você. Quando esse ângulo θ for de 45 graus, eu posso garantir só no 45 graus, tá, gente? que essas forças são iguais. É? Olha só, 45 graus está dividindo ao meio certinho os 90 graus, beleza? Nessa situação, essa força aqui, ela vai ser dividida igualmente para a força F e para a força P, ou seja, essas duas forças têm que ter o mesmo valor, beleza? Então, quando o um ângulo for de 45 graus, como é nessa situação aqui, F é igual a P. Não vou nem decompor a força, beleza? Ah, Reinaldo, beleza, F igual a P, mas e daí? Aí a gente vai pegar os dados. Olha lá, ó. ele falou a massa que era 16 vezes 10 a menos 3 kg. Vou botar aqui, ó. massa 16 vezes 10 elevado a menos 3 quilogramas, beleza? E ele também falou da carga, 2 microcoulombs, menos 2 microcoulombs, beleza? Não esquece que micro... Significa 10 a menos 6 coulomb. Tá bom? Aí então, o que eu vou fazer? Eu quero saber o valor do campo elétrico. Ele também deu a gravidade, tá, gente? Gravidade 10 metros por segundo ao quadrado. E eu quero saber o valor do campo elétrico. Mas, galera, tenta lembrar fórmula de força elétrica. Tá lá, ó. Ou é aquela fórmula grande ou é F igual a QE. É. Como nesse caso aqui. Ele quer saber o é, eu vou fazer F igual a que é. Então, eu vou usar a fórmula de força elétrica igual a carga vezes o campo. E também vou usar a fórmula do peso. Peso é igual a massa vezes a gravidade. Caraca, Rinaldo, peso? Poxa, isso é mecânica, tem nada a ver, né? Gente, isso é física, é óbvio que tem a ver. Muitas vezes, ele vai usar algo de eletricidade com mecânica, algo de eletricidade com termologia. Algo de termologia com ondas, não tem problema nenhum. Tá? E é o caso aqui. Agora a gente vai ter que igualar as forças. Eu vou falar que a força elétrica é igual ao peso. E aí eu vou escrever as fórmulas Q vezes E no lugar da força elétrica e M vezes G no lugar do peso. Beleza? Então, Q. É 2 vezes 10 a menos 6. Não precisa colocar o sinal. Tá? No cálculo aqui, você não coloca o sinal da carga. O valor do campo elétrico é o que eu quero descobrir. A massa é 16 vezes 10 a menos 3. E a gravidade é 10. Joga isso para lá e a gente vai ter 16. 10 dez a menos 3 vezes 10 dá 10 a menos 2. E aqui embaixo fica 2. Vezes 10 a menos 6. 16 dividido por 2 dá 8. E aqui 10 a menos 2, eu tenho que diminuir desse expoente. Vai ficar menos 2 menos, menos 6. Então, menos 2 mais 6, 10 elevado a 4. Está aí, esse é o valor do campo elétrico. 8 vezes 10 elevado a 4 volts por metro. Vai lá, dá o teu print. Galera, fala pra mim, você ficou com alguma dúvida nisso aí, sim ou não? Tranquilão? Foi? Se ficar com dúvida, manda pra gente aqui. Não esquece, nós estamos aqui para tirar as suas dúvidas. Beleza? Volta comigo aqui, diretor. Vou voltar. Então, peraí. aí. Eu volto já com você. Tá. É. Opa aí, diretor! Tadã! Ah, garoto! Diretor estagiário aqui tá, tá aprendendo a fazer os, as movimentações Paranue aqui. Então vamos lá, galera. Vamos fazer mais uma questão. Agora, questão número 4, falando o seguinte: Na figura a seguir estão apresentadas as superfícies equipotenciais planas, paralelas e separadas por uma distância D de um campo elétrico uniforme de módulo 10, 1 vezes 10 elevado a 3V por metro. Com base nessas informações, determine a distância D em centímetros. E repara que no desenho o cara deu aqui 0V e 100V. Uma coisa que você precisa fazer é ver quantas distâncias dessa D tem aqui. Olha para cá. Ó. Uma distância de duas, três, quatro, cinco distâncias D entre 0 e 100V. Vem aqui. Olha só. Então, nessa questão número 4, eu estou falando para você que eu tenho uma diferença de potencial de 100 volts. Por quê? Entre 0 e 100 volts, vem para cá, diretor. Entre 0 e 100 volts, eu tenho 100 volts de diferença de potencial. Beleza? E isso para uma distância que equivale a 5D. Então, a distância entre esses pontos, na verdade, estou chamando aqui de distância entre os pontos A e B. É, na verdade, 5 vezes a distância D, que é o que ele quer descobrir. Beleza? Então, vamos lá usar o valor que ele deu ali do campo. Ele disse que o campo vale 1 vezes 10 elevado a 3 volts por metro. Beleza? E aí, então, finalmente, a gente vai descobrir a distância D em centímetros. tá? Mais uma vez, gente, eu vou usar a formulazinha U... É igual a E vezes D. Então, U vale 100, E vale 1.000, porque 1 vezes 10 a 3 é 1.000, e D é o que eu quero. Joga para cá, essa é a distância entre A e B, na verdade, beleza? Então, joga para cá, eu tenho 100 dividido por 1.000, acabei de descobrir que a distância entre A e B vale 0,1 metros, beleza? Mas 0,1 metros é o mesmo que 10 centímetros. Agora eu vou usar essa relação aqui. Ó. 10 centímetros é igual a 5 vezes a distância desenho. Ou seja, 10 dividido por 5 é igual ao desenho. E aí, então, eu tiro que desenho Vale 2 centímetros. Beleza? Portanto, 2 centímetros, dá uma olhadinha aí. Nossa resposta, letra A. Dá um print na tela. Já dá o print. Maravilha, agora vamos lá, gabarito Tá aí, letra A. letra A Beleza? Então, essa é uma questão já típica de prova do Enem Então é uma questão que pode parecer muito complicada né? Tem um texto aí que de repente vai te enrolar Mas na verdade é uma questão muito fácil Uma aplicação direta aí da fórmula Beleza? Tranquilo? Vamos dar uma olhada então aqui na nossa última questão, o exercício número 5. Agora sim, vou ter que dar uma apagada aqui nesse. É, a figura apresenta um campo elétrico uniforme aplicado perpendicularmente ao solo. O ponto M está a 1,20 metros do solo e N está no solo. O ponto M, é... beleza, está aí? E a diferença de potencial entre os pontos M e N é de 144 volts. Determine a intensidade do campo elétrico. É. Galera, mais uma vez, uma questão que pode parecer complicada, né? Porque tem uma história aí, o cara está contando uma situação. Essa até nem uma história tão grande assim, né? Mas assim, ele poderia contar uma historinha muito maior falar sobre, por exemplo, campo elétrico é, que envolve raios, né? Então você tem uma chuva com raios. É, a nuvem está a uma certa altura do chão, ele pode contar uma história e colocar exatamente essa situação aqui, beleza? Mas então ele falou de uma situação em que eu tenho um ponto M que está a 1,20 metros do ponto N e a diferença de potencial entre eles é 144. Como eu falei para vocês, anota os dados, você precisa anotar os dados. Então o que, que eu vou pegar aqui? A altura, essa distância, 1,2 metros e a diferença de potencial, 144 volts. Vem aqui comigo. Então agora olha só, você vai ter 144 volts, não veio não, diretor. Você tem 144 volts de diferença de potencial, e aí você fala, caraca, o quadro se limpou automaticamente? Aqui, gente, nós estamos com tecnologia de ponta. A tecnologia do quadro autolimpante para que a gente possa não perder tempo da aula, beleza? Tecnologia sensacional! Então, olha aqui, ó. Nessa questão número 5, ele deu a diferença de potencial de 144 volts e deu a distância entre os pontos Mn como sendo de, deixa eu ver aqui, 1,2 metros. E finalmente, ele quer o campo elétrico, que é um campo elétrico uniforme. Afinal, esse, sempre que você vê essa situação dessas linhas equidistantes. Rinaldi, o que é que distantes? que Equi igual distantes, distância. Ou seja, estão todas na mesma distância, beleza? Então, quando você vê isso, é um campo elétrico uniforme. Ah, Rinaldi, mas aí eu não tenho que ver a diferença aqui do ponto M que está aqui para o ponto N que está lá. Não. Porque, na verdade, o que me importa é a distância entre as linhas, não entre os pontos. Beleza? Essa distância aqui, ó, entre os pontos, que eu vou botar aqui em vermelhinho, ela não importa. O que me importa é essa distância aqui, ó, d. E essa distância foi dada, que é 1,2. Beleza? Então, mais uma vez, você vai aplicar aqui, ó, u é igual a E vezes d. Relação aí entre campo elétrico e potencial elétrico, e a diferença de potencial, né? que ele já deu, que é 144. E aí, você vai fazer a resolução. 144 é igual ao campo E vezes a distância 1,2. 144 dividido por 1,2 é igual a E. E aí, 144 dividido por 1,2 vai dar 120, confere? 120. Pô, de cabeça, moleque. Calculador humano. 120 volts por metro, tá aí, esse é o campo elétrico uniforme da questão. Ah, Reinaldo, beleza, você falou isso tudo aí, né? Mas você não falou da diferença entre energia potencial elétrica e potencial elétrico. Então vamos lá, isso tudo que a gente viu é o potencial e o campo elétrico. O que é a energia potencial elétrica? Então, se nesse ponto M, por exemplo, eu tenho um potencial. Vamos supor, a diferença de potencial é 144 volts. beleza? Então, vamos supor que aqui eu tenho 0 volts e aqui 144 volts. beleza? Diferença de 144. Eu podia botar 100 e 244, continuaria tendo uma diferença de 144, mas eu botei 0 e 144, tá? Então, qual é o potencial da linha M? O potencial é 144 volts vou botar aqui ó potencial da linha M é 144 volts beleza e a energia potencial aí você vai usar a seguinte fórmula. toda vez que ele falar de energia potencial elétrica você vai chamar vou chamar de EP para você não confundir com campo elétrico tá EP então energia potencial a energia potencial elétrica vai ser o potencial vezes a carga. Então é Q vezes V. Que, Rinaldi? Pega o potencial e multiplica por uma carga que vai ser colocada naquele ponto. Então, o potencial é da linha, não tem carga ali. Existe um potencial de 144 volts. Se você botar uma carga nessa linha, aí vai existir uma energia potencial naquela carga. E essa energia potencial vai ser dada pela fórmula Q vezes V. Então está aqui essa é a definição da energia potencial elétrica em um determinado ponto. Então, por exemplo, numa carga, digamos, de 3 microcoulomb 3 microcoulomb qual seria a energia potencial? Então você teria 300, 420, 432. Confere comigo, diretor. É, energia potencial: 144 vezes 3, 432. Confere. 144 vezes 3, Isso. 432. Você sabe, 429. Você sabia, 432. desculpa, 144 vezes 3. Ah. Você sabia 432. 432. E tem um professor de matemática aí no, no estúdio, aguardando a aula dele, você poderia consultar normalmente, mestre. O mestre Zimmermann. Tá aí, ó. Zimmermann, quanto é que é 2,5 vezes a raiz de 8,89? Então. Ah, fudeu. <laughs> o professor de matemática virou calculador. Virou calculador. Aqui, ó, 432, que foi o 144 vezes 3, vezes 10 a menos 6, não esqueça. Ou seja, 4,32 vezes 10 elevado a menos 4 joulez. Porque energia é sempre medida em Joule. Beleza? Dá o teu print lá. Então, está aqui ó, a nossa resposta. Vem comigo, diretor. Por não. Ali, ó, 120 volts por metro, a resposta. Dá um print na tela. Já foi. Já foi? Já foi. 120 volts por metro. Olha você aí, moleque. Resposta letra B. E aí é galera. Não esquece de seguir aí a gente nas redes sociais e falar com todo mundo do nosso canal, beleza? Pessoal, grande beijo para vocês. Até a próxima.